Merhaba, Cadiniz. Olá, pessoal. Sejam todos bem-vindos, bem-vindas. Hoje vamos fazer a videoaula do casaquinho para fazer o conjunto da calça que já está aí no canal, tá? Olha, vou apresentar aqui para vocês. Ó, tá aqui a calça. Fazer o conjunto completo, tá? Já coloquei aí o passo a passo. E agora eu vou fazer a videoaula do casaquinho, tá? Para fazer o conjunto aí para uma criança aí de 8 até 1 ano de idade. Esse casaquinho, tá, meus amores, que eu tô fazendo. Se vocês quiserem ele maior, pode tirar a medida pela uma peça aí da roupa da criança de manga comprida, tá bom? Vocês vão tirar a medida do pescoço até embaixo, tá? E vão fazendo em correntinhas, tá, meus amores? Se vocês quiserem fazer uma maior. Por enquanto, só tendo essa medida, tá? E eu vou passar aí na decorrer da videoaula o tamanho que ela vai ficar, tá bom? E vou agora também apresentar os materiais que eu usei. Trabalhei aqui com a linha Narco Lã, que na Turquia é lã. Trabalhei dois novelos desse, sobrou esse restinho. Cada novelo desse pesa aqui 100 gramas, 330 metros. E trabalhei com a agulha número 3. Usei também o vermelho, um pouco, né, para fazer essa finalização aqui, tá? E vamos precisar de uma fita métrica também, para ir medindo aí, tá, meus amores? Tesoura, três botões, uma agulha de costura pra gente apregar os botões e a agulha número 3 milímetro, tá? E agora vamos iniciar a nossa videoaula. Vou iniciando a primeira corrente no conto. A partir daqui, eu vou trabalhar as 70 correntes. Vou finalizar minhas 70 e já retorno. Prontinho, finalizei as 70 correntes. Vou subir agora mais duas correntinhas. Subir mais duas. Aí, faço uma laçadinha. Aí, eu venho aqui, ó, na quarta, certo? Eu vou contar aqui, ó, uma, duas, três na quarta. Vou manter aqui um pontinho alto. E vou trabalhar aqui 58 ponto alto. Um ponto alto para cada correntinha até completar 58 pontos. Prontinho, fiz as 50, os 58 ponto alto, né? Faço mais uma correntinha. Agora eu vou trabalhar aqui, ó, ponto baixo, tá? Vou fazer aqui 12 pontinho baixo, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pega essa ponta, já vou escondendo aqui atrás, tá? 8, 9. 10, 11 e 12. Fiz 12 aqui, certo? Aí eu subo uma correntinha, viro, vou mantendo aqui de novo os 12 pontos. Vou trabalhar aqui, ó, nesse ponto aqui, ó, pegando por trás, tá? Vamos fazer aqui os pontos safonados. Aqui, peraí. Que é ponto baixo. Vamos manter aqui os 12, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. Certo? Fiz 12, faço uma correntinha. Agora, eu vou pular esse ponto aqui, ó. Esse pontinho de base, vou no próximo. Vou manter aqui o grupinho de três pontos. Dois, três. Laçada da agulha, eu volto no primeiro ponto que eu pulei. Pego uma vez e tiro, mais outra vez.
Vou deixar as duas laçadas na agulha e fecho. Aí, eu venho aqui, ó. Pulo esse ponto de base, vou no próximo e vou manter aqui mais três pontos. Grupinho com três. Vendo o primeiro ponto aqui que eu pulei. Tiro uma vez, duas vezes. Puxa a linha, deixa as duas laçadas na agulha e fecho. Tá, meus amores? Vocês vão trabalhar nessa sequência, ó. Pulo esse ponto. Vamos trabalhar nesses três pontinhos. Faz o grupinho de três. Depois, vocês vêm, tira, faz por duas vezes. Passa a linha por duas vezes e faz esse entrançadinho como se fosse um X, tá? Vamos fazendo assim até chegar aqui no final. Chegando no final, eu retorno com vocês, tá bom? Ó, chegando aqui no final, eu vou fazer o último grupinho aqui junto com vocês. Dois, três, volto, que é onde eu pulei o ponto, né? Uma vez, duas vezes, fecho. E aqui vou finalizar com dois pontos altos, tá, pessoal? Ó, e aqui é um ponto, ó, no último aqui é um ponto, vou trabalhar em cima dele, tá? Cima desse pontinho aqui, traduz aqui a agulha. Pronto, finalizei com dois também aqui. Vou subir uma, duas, três correntes, viro. Vou manter sempre esses dois pontos aqui de início, tá? Vou manter eles aqui. E aqui eu vou repetir essa carreira aqui, tá? Essa carreirinha aqui. Pulo esse ponto, vou no próximo. Vou manter aqui o grupo de três pontos. Aí eu venho no primeiro ponto que eu pulei, ó, vou fazer o X. Tá bom? Pulo esse pontinho, vou no próximo. Faço um ponto, dois, três. Venho aqui, ó, no primeiro ponto que eu pulei, vou manter aqui o X, tá? Prontinho. Aqui dá pra vocês fazerem sozinho, tá, meus amores? Pula esse, vai manter esses três pontos aqui. Fez os três pontos altos, vocês voltam, vem aqui, ó, no primeiro ponto que vocês pularam. E vamos manter aqui o X, aqui, tá? Vamos fazendo assim até completar aqui, ó. Chegando aqui no final, eu retorno com vocês. Olha, chegando aqui. No último, vou manter aqui o grupo com três, tá, pessoal? Volto, vou fazer o X, enganchou aqui a agulha. Bom, faço mais uma correntinha e aqui eu vou manter os 12 pontos baixo, tá? Pegando a laçadinha de trás, tá? Vamos fazer aqui o ponto safonado. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11 e o 12, vamos trabalhar aqui, ó, dentro, pegando as duas, tá? Completei os 12. Agora eu faço uma correntinha, viro e vou manter aqui, ó, os 12 pontos de novo, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. Aqui agora vocês vão trabalhar, faz uma correntinha, vamos trabalhar aqui ponto alto,
para cada pontinho desse, tá, meus amores? Vamos manter a carreira só de ponto alto agora. Para quem já fez a calça aí, já tá no canal, aqui é o mesmo ponto, tá? Vocês estão só aqui repetindo de novo os pontos que já foi feito da calça. Agora que eu vou explicar para vocês, vocês vão fazer sozinho a partir daqui com as quantidades de carreiras, tá? Ó, pronto, terminou essa carreira aqui, vocês vão voltar, tá? Fazendo essa daqui de baixo, ó, essa daqui. Chegou aqui, vocês vão manter os 12 pontos, certo? Uma correntinha de separação e vamos fazer essa daqui, ó, certo? Essa carreira aqui em cima dessa. Aqui, ó, em cima. Vocês vão só fazer repetição agora. Vamos fazer aqui um total de 11 carreiras, contando com essas duas juntas aqui, são 11 ao todos, tá? Terminou essa, vocês vão fazer duas dessa em cima dessa de ponto alto. Depois, vocês vão fazer só carreira de ponto alto. Depois, vão fazer mais duas carreiras aqui até completar 11 carreiras, tá? Indo e voltando. E mantendo sempre aqui os 12 pontos, tá? Eu vou finalizar minhas 11 carreiras e já retorno com vocês. Olha, meus amores, finalizei aqui as 11 carreiras. Vou contar: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, certo? Vou passar aqui a altura que vai ficar. Aqui. Ó. Como ela aqui é uma lã, né? Ela cede um pouquinho, tá, pessoal? Ficou 29, ó. 29 de altura, certo? A largura tá aqui, a largura. A largura aqui ficou com 11 de largura, tá? Ficou 11 de largura. Agora vamos iniciar aqui. Vamos manter aqui os 12 pontos. Sempre trabalhando, pegando por trás, tá? Mantendo aqui os 12. 3, 4, 5. Deixa eu pegar direito, peguei só na perna. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, uma correntinha. Agora vamos trabalhar em cima desse daqui por quatro vezes, tá? Vamos manter aqui um, dois, três, quatro. Esses quatro grupinhos aqui, pula esse ponto ou nesse, ó. Vou manter aqui os três ponto alto. Volto no primeiro que eu pulei e vou manter aqui o ponto X, tá? Aquele entrançadinho. Tá bom, meus amores? Vocês vão trabalhar aqui, ó. Já trabalhei o primeiro, vão trabalhar o segundo, terceiro e quarto, tá? Chegando no quarto aqui, eu retorno com vocês. Olha, eu fiz os quatro em cima de cada um, dois, três, quatro, certo? Agora que eu vou subir 35 correntes, tá? Vou finalizar minhas 35 e já retorno com vocês. Completei as 35 correntes. Agora eu vou trabalhando aqui, ó. Em cima dessa, subo mais uma correntinha e venho aqui, vou mantendo 10 pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Fiz 10, né? Subo uma correntinha, vou pular essa correntinha, vou no próximo. Eu vou manter um ponto alto para cada correntinha agora, tá? Vocês vêm completando aqui um ponto alto para cada correntinha, tá? Chegando aqui, vou manter um ponto alto para cada ponto. Quando chegar aqui no final, eu retorno com vocês. Ó, vendo primeiro aqui. Pularam e vamos manter aqui o X. Pronto. Aqui agora vocês vão fazendo até chegar aqui no final. Chegou no final, eu retorno com vocês, tá? Prontinho, pessoal. Ficou aqui 50 ponto alto e 10 ponto baixo, tá?
E aqui vamos manter o ponto, os 12, uma correntinha, e vamos manter aqui os 12 pontos baixos também. Uma, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. Uma correntinha viro, continuo aqui mantendo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. Subo uma correntinha e agora vamos trabalhar essa carreira aqui, certo? Em cima dessa carreira aqui de ponto alto. Vamos repetir aqui, ó. Pulo esse ponto de base, vou no próximo e vou manter o grupinho aqui de 3, tá? Aí volto no primeiro que eu pulei. Vou fazer aqui o X, tá, meus amores? Prontinho, ó. Vocês vão fazer sozinho. Pula esse ponto de base, vai no próximo. E vão mantendo aqui o grupinho, tá? De três. Ó, chegando aqui, eu já fiz uma correntinha, certo? E vamos manter aqui os 10 pontos baixos, pegando por trás, ó. Um. Tem dois já. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. O 10 eu trabalho aqui, ó, pessoal. 10. Aí subo uma correntinha e volto aqui mantendo 10 pontos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Aqui eu vou trabalhar aqui, ó, dentro, certo? Subo uma correntinha, viro, continuo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Uma correntinha em viro. Trabalhei aqui por 3 vezes, tá, meus amores? Ó, 3 vezes é essa daqui que já vou finalizar, é a terceira, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Olha, então, eu fiz essa, né? Aí repeti mais 3 carreirinhas, tá? E agora aqui eu vou manter. Aqui agora eu vou subir uma corrente. Aí, eu vou manter, pulo esse ponto, vou no próximo e vou manter o grupo aqui, tá, meus amores? Grupinho de 3. Volto no primeiro que eu pulei. E vou repetir, tá? Aqui, fazendo o ponto X, tá, pessoal? É só assim, pula o primeiro, vai no segundo. E vamos só manter agora essa primeira carreira que a gente fez de baixo, vamos manter em cima, ó. Volto. Prontinho, tá? Eu vou finalizar o meu quando chegar aqui no final, aqui eu retorno com vocês. Ó, pessoal, chegando no final, faço uma correntinha e aqui eu vou manter os 12 pontos baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10,
11, 12. Faço uma correntinha, viro. Continuo aqui mantendo os 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Ó, 1, deixa eu contar bem direitinho aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Pronto, 12 é nesse, perdão. Eu errei aqui. Aí, pessoal, aqui eu não vou trabalhar igual eu fiz aqui, não, tá? As três carreiras. As três carreiras vai ficar só aqui na parte de baixo, que é do braço, aqui, ó, pra ficar mais folgadinho, tá? Que é aqui que a gente tá fazendo. Por isso que eu tô colocando aqui três carreirinhas. É que na gola, não vou fazer com três, não. Pronto, chegando aqui, já vou manter aqui os pontos altos. Essa carreira agora vai ser a repetição dessa de baixo, ó. Ponto alto, só ponto alto, tá? Subo uma correntinha. E vou manter agora aqui um ponto, né? Para cada ponto de base. Só pontinho alto. Tá bom? Ó, prontinho, chegando aqui eu faço uma correntinha e aqui eu vou manter, ó, aqui eu vou manter os 10 pontos baixos, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10. Já que na parte de baixo, que é aqui a parte do braço, certo? Aqui passou essa carreira aqui. Agora vamos repetir três vezes, entendeu? Três vezes essa carreira. Aí eu viro. Só na manguinha aqui embaixo que a gente vai fazer isso, tá, pessoal? Aí eu vou manter aqui mais três carreirinhas. Tá? Vou repetir aqui os 10 pontos. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fiz a primeira carreira, aí vai para a segunda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aí, eu fiz aqui 9, né? 9, eu venho aqui, ó. Vou trabalhar aqui em cima. 10, subo. Fiz a primeira carreira, vou pra segunda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Vou trabalhar dentro, ó. Vou pra terceira. Já finalizando a terceira, que eu vou começar a subir aqui as carreiras, tá? Continua aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Prontinho. A partir daqui, vamos repetir essa carreira aqui, ó. Tá, meus amores, vocês vão repetir aí. Faz uma correntinha, pula um esse ponto, vamos no próximo e vamos manter aqui o grupinho com três ponto alto. Vem no primeiro que foi pulado, ó, e vamos manter aqui aquele X, tá? Por duas vezes aqui nas tiras, deixar do laçadinho e fecho, tá bom? Aqui agora, pessoal, vocês vão trabalhar sozinho, certo?
por 19 carreiras, tá? Só repetindo. Ora, chegando aqui nessa parte de baixo, que é a parte do braço, certo? Que é essa daqui quem tá fazendo, vocês vão repetir. Depois que você finalizar, vocês vão repetir mais 3 carreirinhas, tá? Pra voltar. Chegando aqui na parte da gola, você vai manter normal, do jeito que eu tô fazendo aqui, tá? Nesse daqui. Terminou, voltou, vocês vão continuar a outra carreira, tá, meus amores? Vocês vão fazer aqui um total de 19, todas as carreiras, vai ficar 19 carreiras, tá? Iniciando aqui de baixo. Vai ficar 7 carreiras só de ponto alto, tá? E 6 modelinho nesse ponto aqui. Vai ser um total de 12 carreiras só nesse modelo, tá bom? Terminou esse ponto alto, vocês vão fazer 2 carreiras, que é esse modelinho, tá? Terminou esse modelinho aqui, vocês vão fazer a outra carreira só de ponto alto, até completar aqui as 27, perdão, as 19 carreiras, tá? Eu vou finalizar o meu aqui e já retorno com vocês. Prontinho, pessoal, finalizei. Aqui é a manga, certo? Ó, ficou aqui 19 carreiras, tá? Vou contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ó, eu falei lá que ia ficar aqui, ó. Que ia ficar aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, né? Nesse modelo, 6 carreiras, sendo que cada modelinho desse daqui é 2 carreiras, fica um total de 12, né? E só de ponto alto ficou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, no total deu 19 carreiras, tá? Eu vou passar aqui a altura que ficou, que vai ficar, né? Aqui é a manga. Ó, 25 centímetros de altura. A largura ficou 18 de largura, tá? Agora que eu vou fazer aqui as outras carreiras, que a gente vai fazer a separação. Quem gosta daqui que a gente separou, tá? E vamos subir aqui uma correntinha, viro. Que eu vou manter os 12 pontos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, saiu, sete, oito, nove, 10, 11 e 12, tá? Aqui agora é a parte, aqui é a parte da gola, tá, pessoal? Aqui, ó. Parte de cima. É aqui eu vou fazer uma correntinha e vou manter esse grupinho aqui, ó. Uma carreira desse grupinho aqui, tá? Que eu vou fazer um, dois, três. Volto e vou manter aqui o ponto X, tá? Já dou laçadinha na agulha e fecho. Pessoal, agora que vocês vão trabalhar um, dois, três, quatro grupinho. Tá? Vocês vão fazer quatro grupos desse, tá? Vão chegar aqui no quarto, eu retorno com vocês, tá bom? Só repetição, vou fazer o meu aqui e já retorno. Amores, eu fiz os quatro, tá vendo? Aqui, ó, abaixo desse, eu fiz abaixo desse, os quatro. Um, dois, três, quatro, certo? Ó. Aqui, agora, eu vou subir 42 correntes, tá? Vou finalizar minhas 42 e já retorno com vocês. Prontinho, subir as 42. Aqui eu vou subir mais duas correntes, certo? Aí eu venho na quarta correntinha aqui, ó. Aí eu venho aqui, ó, na quarta, eu conto, ó. Um, dois, três. Na quarta, vou fazer o ponto alto, certo? Aqui já conta dois pontinhos, ó. Tá vendo? Dois pontos. Aí eu venho aqui, vou pular uma correntinha, vou no próximo, ó. Faço ponto alto. Vou fazer aqui o grupinho de três, tá, pessoal? Aí, eu faço a laçadinha, venho na primeira correntinha, que é essa bem aqui, tá, pessoal? Que eu pulei. Pulei aqui uma correntinha,
tá? Foi essa. Aí eu venho aqui, puxo uma vez, ó, laçada, e mais outra vez, tá? E aqui eu faço o X, tá bom? Aí venho de novo aqui, ó. Pulo essa correntinha, vou trabalhar na próxima. Vou manter aqui os três pontos alto, certo? E volto na correntinha que eu pulei aqui, ó, e vou fazer aqui o X, tá? Deixando a laçadinha e puxo, tá bom? E assim vocês vão fazendo toda a sequência até chegar aqui, ó. Vou chegar aqui bem nesse pezinho, eu retorno com vocês. Olha, pessoal, aqui já eu fiz aqui, ó, tá? Aqui vai ficar com 10 grupo desse, tá? Grupinho desse daqui entrançado. Ó, venho aqui, pego aqui, vou fazer aqui o X, tá? Tiro e fecho. E aqui agora eu vou manter aqui, ó. Pulo esse daqui, vou nesse, vou manter o grupinho em cima desse, tá? Pessoal. Aí eu volto no primeiro ponto aqui, ó, e vou fazer o X, tá? E assim eu vou fazer toda a sequência. Até aqui, ó. Quando chegar aqui, eu retorno com vocês, tá? Só mantendo aqui, ó, os quadradinhos em cima de cada quadradinho desse, tá bom? Ó, chegando aqui, pessoal, vou manter uma correntinha e vou manter aqui os 12 pontos baixo. Vou mantendo aqui os 12 pontinhos baixo, tá? Ó, a correntinha e viro. E continua aqui, ó, repetindo, mantendo os 12 pontos baixo, tá? A partir daqui, agora vamos fazer só carreira de repetição, tá? Vamos fazer aqui um total de 27 carreiras, tá, pessoal? Olha, eu vou explicar para vocês. Eu vou manter aqui os 12 pontos, tá? Vou manter aqui os 12 pontos. Manter os 12 pontos. Vocês vão fazer aqui, ó. Agora aqui só carreira de ponto alto. Essa carreira aqui, certo? Vamos manter essa carreira ponto alto sobre ponto de base. Vão repetir aqui essa carreira ponto alto sobre ponto de base, certo? Depois que vocês fizeram essa carreira aqui de ponto alto sobre ponto de base aqui em cima, vocês vão repetir essa carreira aqui. Terminou essas duas carreiras aqui que são repetidas, vão repetir essa daqui, de ponto alto sobre ponto alto. Depois vamos fazer mais duas carreiras, depois só carreira de ponto alto sobre ponto alto, depois essas duas também, uma em cima da outra. Até completar aqui 27 carreiras, tá, meus amores? Agora, essa daqui vocês vão fazer, faço uma correntinha e vou mantendo, ó. Ponto alto sobre ponto de base, eu não vou fazer junto com vocês, porque só é repetição de carreiras, tá? Ó, terminou essa carreira aqui. Terminou essa carreira, vocês vão fazer que é essa sequência aqui, ó, tá, meus amores? Ó, essa sequência aqui vocês vão fazer, ó. Não vai ser feito ponto baixo aqui embaixo, tá? Esse lado aqui terminou aqui, vocês vão fazer retinho. Chegando aqui, certo? Vão manter sempre esses dois pontinhos aqui, ó, no final, que é aqui também sempre eu manti os dois pontinhos no final, tá bom? E voltando aqui, você vai manter essas duas carreirinhas aqui. Terminou essas duas carreirinhas aqui iguais, você vai manter ponto sobre ponto de base. Terminou os pontos de base, vão manter as duas carreirinhas iguais, tá? Até completar aqui um total de 27 carreiras, tá, meus amores? Eu vou finalizar minhas 27 e já retorno com vocês. Pronto, meus amores, terminei aqui o lado das costas. Vou contar aqui a quantas carreiras foi feito, tá? Aqui do início que a gente tava fazendo, né? Que a gente iniciou aqui. Aqui ficou uma, aí eu conto uma, dois,
três, quatro, porque aqui são duas juntas, a gente conta com ela também, as duas juntas, né? Aqui, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, de dois, de três, 24, 25, 26, 27 carreira, ficou, certo? Vou passar a largura que ficou aqui nas costas, tá? Aqui, ó. Com 26 centímetros de largura. Para que vou iniciar a manga. Vou manter aqui os 12 pontos. Os 12 pontos safanados aqui, que é os pontos baixos, né? Faço uma correntinha, volto. E vou manter aqui os 12. 2. 3. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11 e 12. Aqui eu subo uma correntinha, vou manter agora aqui. Quatro grupinho desses, certo? Vou trabalhar por quatro vezes aqui, esses grupinhos, tá? Pulo esse ponto de base, vou no próximo e faço um ponto, dois, três. Aí eu volto aqui no ponto que eu pulei e vou manter aqui o X, tá, pessoal? Próximo. Finalizei o grupo. E os quatro grupinhos que eu falei que ia trabalhar em cima dele, né? Agora que eu vou fazer 35 correntes, tá? Meus amores, vou finalizar minhas 35 e já retorno com vocês. Fazer as 35, subo aqui mais uma correntinha. Aí venho aqui, ó, fazendo agora ponto baixo. Vou trabalhar aqui 10 pontinhos. Um, dois, deixa eu pegar aqui direito. Dois. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e 10. Completei os 10, né? Faço uma correntinha, vou pular um ponto e vou no próximo. E agora aqui eu vou trabalhar só ponto alto sobre correntinhas, tá, pessoal? Prontinho. Quando chegar aqui no final, eu retorno com vocês. Ponto alto sobre cada correntinha, quando cheguei aqui, eu mantenho um ponto para cada ponto de base, certo? E eu vou fazer uma correntinha e vou trabalhar aqui os 12 pontos baixos, tá? Ó, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11. E 12. Faço uma correntinha e viro. Vou manter aqui os 12 pontos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10, 11 e 12. Faço uma correntinha. Agora eu vou trabalhar esse grupinho aqui, esse modelinho aqui, tá? Entrançado aí o modelinho que eu chamo X, né? Pulo esse ponto de base, vou no próximo. Vou manter aqui o grupinho de 3 pontos. Volto aqui,
E vou fazer o X, tá, meus amores? Pulo um ponto de base, vou no próximo. Dois. E três. Volto no primeiro ponto que eu pulei. E vou manter aqui o X, tá, meus amores? Sempre deixando a laçadinha na agulha, ó. Fecho. Tá bom? Vamos fazendo essa sequência. Olha, pessoal, finalizei que ficou 10 grupinhos, ó, entrançadinho, né? No modelo X, que eu falo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Faço uma corrente, vou manter agora aqui os 10 pontos baixos, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí eu faço uma corrente. A partir daqui eu vou repetir 3 vezes os pontos baixos, tá? Faço uma correntinha e vou mantendo aqui os 10 pontinhos. Aqui vai ser só a repetição da outra manga que já foi feito, tá, meus amores? Vocês podem também até voltar o vídeo e fazer por lá, tá? Que eu só vou fazer essa parte aqui junto com vocês, o restante vocês vão fazer sozinho, tá? Ó, o último aqui eu vou trabalhar pegando os dois. Eu fiz a primeira carreira, certo? Aí vou fazer mais uma, que é a segunda, tá? Mantendo os 10 pontos. Aqui. Na terceira. Ó, agora é a terceira. Na terceira aqui que eu vou fazer as carreiras normal, tá? Terminou aqui os pontos baixos. Os 10 pontos baixos. Na terceira. Eu vou continuar a carreira normal, ó. Dez pontos. Prontinho, tá? Deixa eu mostrar aqui pra você. Terminou, ó. Do jeitinho que eu falei lá, tá, meus amores? Tá, nós tava trabalhando essa daqui, certo? Fiz a primeira carreira. Depois eu vou subir mais 3 carreirinhas, tá bom? Virando. Aqui, vocês vão manter outros grupinhos aqui em cima desse, tá? Ó. Faço uma correntinha, pulo um ponto de base, vou no próximo e vou manter aqui o grupo. Três grupinhos aqui. Três pontos, perdão. Formando ser um grupo, venho no primeiro ponto aqui, ó, que eu pulei e vou manter aqui o X, tá? Ó. Volto. Volto, não, continuo aqui, pulo esse ponto, vou no próximo. Essa manga é do jeitinho da outra que a gente já fez, tá, meus amores? Ó, só fazer aqui com vocês, pronto. Aqui agora vocês vão fazer sozinho, tá? Ó, chegando aqui no final, aqui, ó, que na gola, vocês vão trabalhar normal, certo? Tendo essa carreira, voltando, vai passar outra carreira normal. Chegando aqui, que é aqui, ó, embaixo, tá? Vocês vão, terminou, vocês vão passar mais 3 carreirinhas, tá? No ponto baixo. Aí, vão fazer aqui um total, deixa eu contar aqui junto com vocês, quanto vocês vão fazer. Aí, vocês vão fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 carreiras, tá bom? Que essa manguinha aqui vai ficar com 19 carreiras também, tá? Se não entender direito, volta o vídeo aonde eu tô explicando esse lado aqui, tá? Que eu falei bem direitinho também. Aí, vocês voltam o vídeo e veja como é que eu tô fazendo. Aqui só é repetindo, tá bom, meus amores? Terminou essa carreira aqui, vocês vão fazer essa daqui. Terminou essa daqui só de ponto alto, vocês vão manter as 2 carreiras nesse modelo, tá? Até completar 19 carreiras. Vou finalizar o meu e já retorno com vocês. Olha, pessoal, terminei
aqui desse lado o bracinho, ó. Aqui, ó, que é um lado do braço, aqui é a frente, certo? E aqui vai ser o outro braço, aí, ó, a outra manguinha, tá? Agora, vamos finalizar aqui este ladinho aqui, tá? Da frente. Ó, eu vou continuar aqui. Aqui, vamos subir. E vamos subir mantendo aqui, né, os 12 pontos, tá? Três, quatro, cinco, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12. Faço uma correntinha e vou manter o grupinho aqui em cima. Eu pulo um ponto de base. Vou trabalhar aqui quatro grupinhos de três, tá? Ó. Volto no primeiro ponto. Tiro e deixo a do laçadinho. Ó. Pulo um ponto de base. Vou no próximo. Vou manter outro grupo de três. Fazer o X, vou no primeiro e tiro e fecho. Pulo outro ponto, aqui ó, esse pontinho. Vou manter os três pontos aqui. Volto no primeiro ponto que eu pulei, tá? Traduzo a agulha duas vezes, tiro, deixo a dor laçada e fecho. Pulo esse ponto e eu vou no próximo. Vou manter aqui o quarto grupo, tá? Venho. Ó. Tiro os dois fechos. Ficou quatro. Um, dois, três, quatro. Aqui agora eu vou subir 42 correntes, tá? Vou finalizar minhas 42 e já retorno com vocês. Subi as 42 correntes, certo? Eu vou subir aqui mais duas correntinhas, uma e duas. Aí, eu conto um, dois, três. Na quarta, eu vou manter um ponto alto. Ficou já aqui, contando com esse daqui, já dois pontinhos aqui, certo? Aí, eu vou pular esse pontinho aqui, vou no próximo, ó. Vou manter aqui um grupo. Um, dois, três. Aí, eu vou no primeiro que eu pulei, certo? Aqui, ó, no primeiro que eu pulei, que é a primeira correntinha, eu vou fazer aqui o X, tá? Atiro duas vezes e fecho. Continua aqui, ó. Eu venho no primeiro pontinho aqui na peça correntinha. Aqui tem uma correntinha, eu vou no próximo e vou manter outro grupo aqui, tá? Dois, três. Venho aqui na correntinha que eu pulei, ó. Traduz a agulha, tá? Puxa a linha longo. De novo, puxa a linha longo. Tiro, deixa duas correntinhas e fecho. Tá, meus amores? Vocês vão fazendo essa sequência, tá? Até chegar aqui no final. Chegar no final, eu retorno com vocês, tá? Olha, pessoal, aqui ficou 10 grupinhos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. E vamos manter os quatro aqui, certo? Finalizando com 14 grupinhos desse. Ó, pulou esse ponto, vou nesse. E vou manter um em cima do outro, tá? Volto aqui, ó. Tá bom? Continua aí fazendo, tá, meus amores? Até chegar aqui. Chegando aqui, eu retorno com vocês. Ó, finalizando, vamos manter sempre uma correntinha aqui de separação. Vamos trabalhar aqui os 12 pontos, tá?
vocês vão mantendo aqui sempre os 12 pontos, pegando por trás, ó. Fazendo aqui o ponto safonado, né? Prontinho. Subo a correntinha e viro, tá, meus amores? Virou. Aqui vocês vão manter. Subiu uma correntinha, né? Vão manter esses, né, os pontinhos aqui, os 12 pontinhos, tá, meus amores? Ó. Vamos mantendo aqui os 12. Aqui, o último em cima. Aqui, eu não vou virar, não vou manter três, porque é na gola, só tô mantendo uma carreirinha aqui, normal. E aqui, vamos manter as carreiras, certo? Vou manter as carreiras. Quando chegar aqui no final, vocês vão sempre vão manter esses dois pontinhos aqui no final. Essa carreira aqui, gente, essa bandinha, essa banda aqui, ó, que vocês vão fazer. Essa mesma banda que a gente já fez, tá? Vai ficar aqui um total, desse lado aqui, 11 carreiras também. Tá? Aqui foi feito 11, então lá também vai ser 11, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 carreiras, tá bom? Deixa eu ajeitar aqui pra vocês entenderem melhor. Aqui é a manga, né? Então, aqui vai ser a outra banda da frente, tá? A manga, a outra banda da frente, olha. Aqui foi feito 11 carreiras, certo? E aqui desse ladinho aqui, vocês vão manter as 11 carreiras também. Tá bom, meus amores? As 11 carreiras, só repetindo aqui os pontos, tá? Terminou essa carreira aqui, ó, terminou essa carreira aqui, vocês vão fazer essa carreira aqui, tá? Em ponto alto, ó, essa. Só ponto alto, vocês vão manter só ponto alto. Terminou, vocês vão fazer essas duas carreirinhas aqui, entendeu? É só repetição. Das carreiras, até completar aqui 11 carreiras. Eu vou finalizar minhas 11 e já retorno com vocês. Pronto, meus amor, finalizei, ó, esse lado. Tá, os dois lados da frente, está pronto, tá? Agora aqui, vamos fazer aqui um acabamento aqui, tá? Vou subir aqui, ó. Um, dois, três, correntinha, duas laçadas. Certo? Aí, eu venho aqui, ó, vou pular aqui, um, dois, três, venho bem no quarto aqui, ó. E vou fazer aqui, um, dois, e fecho. Certo? Aí, eu venho bem no meio aqui, ó, nesse meiozinho aqui, faço um ponto baixo. Fiz um pontinho baixo, subo uma, dois, três, duas laçadas. Vou contar aqui, ó, um. Um, dois, três, no quarto. Tiro uma vez, duas vezes e fecho. Venho aqui nesse, bem no meio, faço um pontinho baixo. Subo um, dois, três, duas laçadas. Um, dois, três, no quarto. Faço um ponto alto duplo, né? Aí, eu venho aqui, ó. No meio, faço um pontinho baixo. Tá, meus amores? Vamos trabalhar essa sequência, tá? Quando chegar aqui no final, aqui eu retorno com vocês. É bem simples, tá? Se fizer aqui o ponto baixo, só mais três correntinhas. Aí, vocês vão contar um, ó, um, dois, três, no quarto, certo? Vocês vão fazer o ponto alto duplo, tá? Vou finalizar o meu aqui e já retorno com vocês. Ó, finalizando, aqui o último, vou subir um. Subi as três correntes, aí eu venho bem aqui, ó, um, dois no segundo, ó, e faço um ponto baixo. É que agora eu vou cortar, certo? Essa ponta eu coloco para trás, tá? Depois vocês finalizam aí com uma colinha, ó. Isso aqui, meus amores, que eu fiz é para colocar o fiozinho aqui, tá? A gente vai passar aqui um fio, tá? Aqui, ó. Esse modelinho. Agora, vamos unir aqui as peças, tá? Deixa eu colocar aqui do lado direito, pelo lado, aqui é o lado
Pronto, que é o lado direito, tá bom? Só. Esse é o lado direito, tá? Aí, nós vamos virar aqui. Ó. Pega aqui o bracinho, que é o braço. E aqui, ó. Vamos unir, costurando aqui, tá? Então, daqui do início. Vamos fazer aqui do início. Aí, vamos passar por aqui, por debaixo do braço. E finalizar aqui, ó. Embaixo, tá? Pego a linha. Aqui. Puxo. Tiro a linha. Agulha da laçada aí, da linha. E venho aqui no primeiro ponto. Aqui. Traduzo a agulha. Eu vou no outro. Aí, do outro lado. Certo? Pego aqui, ó. Puxo e fecho. Fechei, tá? E agora aqui vamos costurar, ó. Cada pontinho desse, ó. Vamos trabalhar em cima dele, em cima do outro lá. E vamos fazer aqui ponto baixíssimo, tá? Ó. Aqui um, do outro lado. Ponto baixíssimo, tá? Como é branco, eu tenho que observar bem direitinho onde é o outro ponto, tá, pessoal? Ó. Aqui o outro. Faço um ponto baixíssimo. O outro. Faço um ponto baixíssimo. Vem aqui de um. Cadê o outro aqui? Aqui, ó. Tá, meus amores? Vamos trabalhando, ó. Vai ficar assim, ó. Bem costuradinha. A pessoa não vai nem perceber onde é a emenda, né? Olha, pessoal. Aí vocês vêm costurando, certo? Costurando. Aqui debaixo do braço. Faz a emenda bem certinho aqui, ó. Pra vocês fazerem esse. Com isso, certo? Coloca bem certinho, ó. Esse modelo com esse daqui, ó. Bem no pezinho, também aqui, ó. Vem costurando, ó. Aí, vem costurando, certo? Vem costurando. Até aqui. Completou aqui, fechou esse. Vocês... Olha, pessoal, eu voltei aqui pra mostrar como vocês vão fazer abaixo do braço, entendeu? Aqui, ó. Debaixo do braço. É pra ficar essas duas aqui... Tá vendo aqui, pessoal? Que esses desenhos aqui, esses dois aqui, um desse lado e outro do outro, essas carreiras, pra ficar iguais, tá? E pra isso, vamos fazer aqui bem direitinho, tá? Aqui, vamos trabalhar bem nesse pezinho, e lá do outro lado também, certo? Ó, um ponto baixíssimo. Pessoal, como é um branco, fica um pouco difícil de vocês verem, mas observe bem direitinho, tá? Eu fiz aqui, bem aqui, ó. É pra traduzir um também, o outro aqui, ó. Faço um ponto baixíssimo, certo? Aqui um, e aqui outro ponto baixíssimo, ó. E bem aqui no pé, observe, um pezinho desse, ó. Eu vou traduzir aqui, deixa eu botar bem. Pegar essas duas pernas e venho aqui, ó, desse lado também, ó. Traduza e faço um ponto baixíssimo. Fiz um ponto baixíssimo, certo? Agora eu venho aqui diretamente aqui, ó. Nesse pezinho aqui, bem aqui, ó. Onde já tá trabalhado aqui, ó. Eu venho bem no pezinho dele e bem no pezinho aqui, ó, desse também, certo? Ó, e faço um ponto baixíssimo. Pronto. Fechou. Aqui debaixo do braço, tá? E a partir daqui, continua mantendo aqui, tá? Ponto sobre ponto. Vamos trabalhar aqui. Ponto. Ó, um pontinho aqui. O outro aqui. Pega de uma vez e fecha. E vamos costurando, tá? Um ponto baixíssimo. Ó, chegando aqui, vamos manter, certo? Ponto baixíssimo.
Que olhar bem direitinho, pegar direito. Ponto baixíssimo. Tô fazendo aqui essa junto com vocês, a outra vocês vão finalizar sozinho, tá, pessoal? É esse mesmo jeitinho aqui, vocês vão trabalhar lá do outro lado, tá? Olha aqui. E aqui. Faço o último e faço mais uma passadinha e corto. Agora vocês vão continuar lá do outro lado, tá? Pega essa ponta. Introduz aqui a agulha. Pera aí, gente. Vou puxar aqui essa pontinha aqui pra esconder mais, né? Ó. Depois vem aqui e finalizo. Olha. Pronto, esse lado já foi feito, tá bom? Agora vocês vêm do outro lado aqui. Vamos fazer o que a gente já fez lá daquele lado, costurando. Olha, vocês podem iniciar aqui, tá? Do início aqui. A manguinha aqui e vai aqui por debaixo do braço, costurando, costurando. Finalizou aqui. Eu retorno com vocês, tá? Vou finalizar o meu aqui e já retorno. Pronto, meus amores. Já até desvirei, certo? Olha aí como ficou a costura. A emenda ficou perfeita, olha. Aqui embaixo também do braço, olha. Ficou perfeito, tá? Os dois lados ficaram ótimo também. O outro lado ficou igualzinho aqui, ó. Tá bom? Vamos trabalhar agora com a cor vermelha, tá, meus amores? Eu vou iniciar bem aqui, ó. Faço a laçada na agulha, tiro, venho bem no pezinho aqui, ó. Bem no pezinho desse. Puxo, faço uma correntinha que fosse um ponto baixo, certo? Ó, aí eu venho agora trabalhando para cada pontinho desse. Um pontinho baixo, tá? Ó. Vou manter aqui cada ponto, que é um pontinho, ó. Vou manter um ponto baixo. Vou escondendo logo essas pernas de linha. Cada pontinho, um ponto baixo. Um ponto de um baixo, um ponto baixo. Aqui já vou fazer ponto, uma laçadinha, certo? Eu vou fazer ponto médio. Vou trabalhar aqui agora ponto médio, ó. Para cada ponto desse, um ponto médio. Tá? Cada ponto desse um ponto médio. Vamos trabalhando. Quando chegar aqui nessa voltinha para descer aqui, eu retorno com vocês, tá? Aqui, ó, pra gente fazer junto aqui nessa curva, tá bom? Olha, pessoal, chegando aqui embaixo, nessa voltinha já passando aqui na parte de baixo, né? Vamos trabalhar aqui, ó, dentro. Eu trabalhei no último pontinho aqui, certo? E vamos trabalhar aqui dentro por três vezes, certo? Dois. Três, passar a fazer essa curvinha, tá? E aqui nós vamos manter dois pontos para cada espacinho desse, tá? Dentro, ó, um, dois, próximo, um, dois, próximo, um, dois. Então, vamos trabalhando essa sequência, certo? Ó, cada espacinho desse, dois pontos, dois pontos, dois pontos, dois pontos médio, tá? Vou finalizar o meu aqui e já retorno com você. Olha, pessoal, aqui já finalizando aqui, já subindo do outro lado. Olha, já coloquei até o marcador aqui, vocês vão trabalhar aqui, ó. Eu contei aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aí, coloquei o marcador, certo? Porque aqui, daqui do marcador pra cima vai ter botões. Então, aqui eu já coloquei o marcador e aqui vamos manter, ó, os três pontos aqui dentro. Um, dois, três, certo?
certo? E vamos trabalhando agora um pontinho para cada ponto de base. Aqui. Tá? Aqui eu manti três, então vai ser. Tá certo, ó. Três pontos, aí eu trabalhei um ponto para cada ponto de base. Aí vocês vão trabalhando aqui até onde tá o marcador, tá bom? Quando chega aqui no marcador, retorno com vocês. Para vocês colocar esse marcador, vocês fazem do jeito que eu fiz aqui, ó. Conta um, dois, três, quatro. Ó, um, dois, três, quatro, cinco, no sexto. Bem no meio, vocês colocam o marcador, tá? Eu já retorno com vocês. Olha, pessoal, cheguei aqui no marcador, certo? Aqui eu vou subir, ó, uma e duas correntes. Tiro o marcador. Vou pular esse ponto, né? Esse ponto aqui, eu vou no próximo, ó. E faço um ponto médio. Aí, eu continuo aqui. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Duas correntes. Vou laçar, pulou esse ponto, vou no próximo, tiro de uma vez. Continuo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Duas correntes, pulo esse ponto, vou no próximo. Um. Aqui. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Certo? Duas correntes. Aí eu venho aqui, ó. Nesse aqui, em cima dele, faço um ponto baixo. Agora aqui. Eu vou trabalhar ponto baixo, tá certo? Fiz aqui duas correntinhas, que aqui vai ter um botão. E vamos manter aqui os pontos baixos, ó. Em cima de cada ponto desse, eu vou fazer um pontinho baixo, tá? O último aqui. Agora aqui vai ter a modificação. Aqui vamos trabalhar em cima desses daqui, ó. Subo uma, duas, três correntes, tá? Eu vou trabalhar bem aqui, ó. Desse ladinho aqui, ó. Um ponto baixo, tá bom? Subo uma, duas, três, ó. Desse lado aqui, outro ponto baixo. Um, dois, três, ó. Outro pontinho baixo. Um, dois, três. Um, dois, três. Cima desse ponto baixo aqui, tá? Ó, bem do ladinho que eu coloco no ponto baixo, ó. Tá, meus amores? Então, vocês vão trabalhar essa sequência. Três correntinhas, bem aqui no do ladinho do ponto baixo aqui, ó. Um ponto baixo, três correntinhas. Aqui, ó, um ponto baixo, tá? Eu vou finalizar o meu aqui e já retorno com vocês. Ó, já chegando aqui. No final, já subi aqui três correntes, certo? Aí, eu venho aqui, ó, bem no pezinho desse, faço um ponto baixo. Fiz o pontinho baixo, vou subir aqui um e dois. Eu vou manter agora aqui um ponto para cada ponto de base com duas correntinhas de separação, certo? Ó, duas correntinhas e vou trabalhando, ó, para cada pontinho um ponto base. Baixo, duas correntes. Ó, duas correntes. Duas correntes, duas correntinhas, tá? E vamos mantendo assim, tá bom? Vocês vão trabalhando aí duas correntes, um ponto e um pontinho. Para cada ponto de base, vocês vão separar por duas correntes, tá? E chegando aqui, vocês vão fazer a mesma sequência, virando, chegando no final aqui, eu retorno com vocês, tá bom? Ó, pessoal, faço mais duas correntinha, aí eu venho aqui, ó, bem em cima desse e faço um ponto aqui baixíssimo, tá?
Mais uma correntinha. Agora que eu vou cortar para iniciar agora o lado aqui das mangas, tá? Pega essa pontinha, passa aqui para dentro e vamos para cá, para as mangas. Trabalhar com vermelho aqui também na parte de baixo da manga, tá? Eu vou iniciar bem aqui, ó, no pezinho aqui. Pega a laçada aqui, puxo, passa um pontinho baixo. Aí subo um em dois, venho aqui, ó, faço um ponto baixo. Um em dois, aqui em cima, um pontinho baixo, certo? Um em dois, aqui no meio, um ponto baixo. Um em dois, aqui em cima, ó, um pontinho baixo. Um em dois, pronto. Vocês vão fazendo essa sequência todinho, tá bom? Terminou, passa para o outro e faço também. E isso se vocês quiserem esse modelo, se não, pode deixar desse jeitinho também, tá, meus amores? Vou finalizar aqui as duas e já retorno com vocês. E do outro lado, ó. Os dois estão finalizados, as duas mangas, tá? Agora, meus amores, vocês vão pregar os botões, tá bom? Aqui, ó, deixei um espaço aqui pra colocar os botões, tá certo? Que foi esse. Então, vai ficar uma aqui, dois, três, são quatro botões, tá bom? Vocês vão pregar bem aqui, um, tá? Que vai ser aqui esse. Vamos pregar o outro aqui, conforme aí o espaço que foi deixando, tá? O outro aqui. E o outro aqui, certo? Total vai ficar quatro botões, tá bom? Eu vou pregar o meu e já retorno com vocês. Olha, meus amores, como ficou lindinho, muito lindo, né? Vai ficar lindo com a calça. Ainda não terminou não, tá? Bom, se vocês preferirem só assim, já terminou, tá certo? Mas eu vou colocar aqui um fiozinho aqui, ó, só para não colocar uns pomponzinhos aqui, tá bom? Se vocês preferirem deixar assim, fica à vontade, que só assim tá lindo também, tá? Olha, a calça, gente, como vai ficar também o conjuntinho, não fica lindo? Perfeito, olha aí. Só que o pomponzinho eu vou colocar lá também, tá? Se não, vocês podem deixar assim também, ó. Fica o pompom só embaixo, tá, meus amores? Ó, já está finalizado, tá? Bom, eu vou fazer aqui um fio para colocar aqui. Vou fazer fino mesmo, não vou fazer grosso, que essa parte de cima aqui é bem mais delicado, né? Então, vou fazer aqui uns 50 centímetros de correntinhas, tá, meus amores? Vou fazer aqui minhas correntinhas e já retorno com vocês, tá? Meus amores, terminei, certo? Aqui, logo de início, vocês podem colocar o pomponzinho, tá? Vou deixar aí na descrição, ensinando como fazer esse pompom que eu já tenho aí no canal, tá? Então, ele tem dois modelos ensinando. Um com garfo e o outro com um aparelho mesmo de fazer ele normal, tá, pessoal? Ó, vem aqui. Coloco aqui e faço mais um nozinho, tá? Agora aqui eu vou cortar. E aqui vocês vão passando aqui, tá? Olha. Vamos passando aqui, ó, onde a gente deixou aqui, tá? Esse espacinho aqui, ó, pra colocar o fio, tá bom? Se vocês quiserem colocar, fica à vontade. Se não, pode deixar só assim, que assim também tá bonito. Tá, meus amores? Eu vou passando o meu aqui e já retorno com vocês. Olha, pessoal, passei o outro lado, agora eu vou colocar o outro pompom, o vermelho, tá? Vocês vêm aqui, traduz a agulha bem no pezinho, puxa essas duas perninhas aqui. E vamos amarrar aqui. Tá bom? Faço mais uma vez. E aqui eu corto agora. Corto esse bem no pezinho, esse branco. Aí vermelho. Esse branquinho aqui, eu vou cortar mais uma vez para não tá aparecendo esse branco.
Pronto, meus amores, né? Agora que eu venho, ó. Vou colocar aqui. Aqui é só o modelo, tá, meus amores? Não é para apertar o pescoço da criança. Só para deixar mais agasalhada aí o pescocinho, tá? Do bebê. Olha aí. Então, fica assim. Espero que vocês tenham gostado, meus amores, do passo a passo. Pessoal, ficou lindo, né? E com a calça, fica mais lindo ainda, né? Ó. Ficou perfeita aí. A criança vai ficar muito linda, fofinha nesse conjunto. Espero que vocês tenham gostado, meus amores, aí do passo a passo. Convido aqueles que não é inscrito aí, se inscreva no canal, ative o sininho para receber as notificações. E até a próxima videoaula. Fique com Deus. Um beijo no coração de todos. Tchau, tchau.